E aí pessoal, beleza? Aqui é o Negrete e sejam todos bem-vindos ao nosso canal para o primeiro vídeo de One Stage. Acho que é assim o nome desse jogo, mano. Um joguinho que tá fazendo muito sucesso aí, como se fosse, entre aspas, um GTA da vida, né, mano? Como vocês podem ver, mano, um joguinho muito daorinha, vocês vão perceber agora. Mas, mano, desde já falo pra você que é novo aqui no nosso canal, se inscreve e ativa o sininho das notificações pra você não perder nada. Vamos lá. Seja bem-vindo a Los Angeles, parceiro. Meu motorista está indo te buscar no aeroporto. Então, não demore. É, você chegou, hein? Mas antes de mais nada, vamos ao centro da cidade. Me pediram para te explicar como as coisas funcionam por aqui. Preste atenção, só duas coisas são importantes por aqui. A primeira é o dinheiro. Em Los Angeles, os vencedores dirigem os melhores carros, moram nos apartamentos mais chiques e fecham os melhores negócios. Eles estão por cima. A segunda é o poder. Vivemos em um mundo onde quem manda é a lei. Aqui, a polícia e até os militares vão tentar fazer você andar na linha. Algumas pessoas dessa cidade já foram tão longe que conquistaram poder e dinheiro. Mas a maioria teve que começar do zero e lutou para chegar ao topo. Alguns fazem isso mais rápido, enquanto outros mais devagar. Então se você quiser conquistar um lugar para você, você vai ter que trabalhar duro. Boa sorte! Bom, galera, como vocês viram aí, uma introduçãozinha do jogo, né? É nossa primeira vez aqui no jogo. Eu assisti algumas pessoas jogando esse joguinho, mano, muito da hora. Se caso você quiser baixar, vou deixar o link do jogo aqui na descrição ou no primeiro comentário fixo, tá? Lembrando, cara, segue a gente nas redes sociais aí, ó, Instagram, Facebook, TikTok e tudo mais, beleza? Vou criar aqui nossa continha e também vou jogar com ele aqui no nosso controle de PlayStation 5, né? Como vocês podem ver, tô com o Octopus ali. Vou deixar ele bem certinho, tá? E vamos começar aqui então a nossa jogatina. Se caso vocês curtirem muito esse jogo, eu posso trazer uma série aqui. O vídeo principal aqui no nosso canal, né? O jogo principal aqui no nosso canal é o eFootball, tá? Vai ser toda vez de manhã cedo. E durante a tarde ou à noite vai sair uns jogos aleatórios aí. Então vai ser dois vídeos por dia aqui no nosso canal, beleza? Então vamos criar aqui nosso personagem. Vamos dar um nome aqui pra ele, né? Idade 18. Vou colocar Negrete, né, mano? Bom, eu vou escolher esse aqui, né? Combina mais com Negrete. Eu creio eu. Ou esse aqui? Não, esse aqui, ó. Vou com esse aqui. Combina mais com Negrete. Vamos lá. Tá, então vamos ver as configurações gráficas, né? Eu vou colocar aqui no Ultra, né? Pra deixar bem no máximo mesmo. Bom, galera, dei uma configuradinha meio bem que rápida aqui, tá ligado? Coloquei aqui alguns botãozinhos. E vamos tentar fazer aqui nossa primeira missão no jogo, né? Não sei o que tem que fazer, mas tá indicando pra gente ir aqui. Vou aqui então, não sei. Tá dando uma travada, tá ligado? Ali, ó. Tá bem louco, mano, esse bagulho aí. Bom, galera, já deu uma configurada aqui meio que de leve, tá ligado? No controle aqui, mano. Mano, é muito parecido com GTA esse jogo, tá ligado? E, mano, na verdade, o jogo tá dando umas travadinhas, hein? Tá dando umas travadinhas, hein, de leve. Beleza? Aqui, mano, sinceramente, eu não sei como é que faz as missões aqui. Sei que tem uma escola aqui, ó, pode ver ali, ó. O que que tem ali? Loja de roupa. Eu não sei onde que tem que ir, não. Acho que eu sei. Calma aí, que eu acho que eu sei. Calma aí, que eu acho que eu sei, galera. Calma aí. Acho que tem que vir aqui na autoescola, né? Eu acho que tem que tirar a habilitação. Vamos ver se é isso mesmo, vamos ver. Eu acho que é isso, né? Pra tirar a carteira, você precisa encerrar a atividade atual. Eu não sei nem o que eu tô fazendo, meu parça, se você tem ideia. Vamos ver. Tem que vir aqui, então. Beleza, um instrutor de direção. Olha, eu sugiro que leve o exame a sério. Eu já estou cansado de motoristas psicopatas. Essa cidade já tem problema suficiente. Mano, que jogo aqui muito da hora. Vou pular aqui, galerinha, pra não ficar... Eita, agora sim, hein? Agora eu gostei da máquina, hein? Bom, galera, dei uma mapeada aqui no carro. Olha só os botões aqui do carro, né? Pra ver se fica legal. Mano, muito da hora, mano. Esse joguinho aqui tá bem interessante, mano. Eu lembro a primeira vez que eu joguei. Calma aí, cadê o mapa? Deixa eu ver se tô indo certo, né? Deixa eu ver se tô indo certo nessa bagaça. Tô. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei. Mano, os gráficos tava muito estranho, tá ligado? Agora deu uma melhoradinha, mano. Tá travando um pouco, né? Não sei por que tá travando. Mas... apesar que o jogo é quase 1 GB, né? Também, né, mano? O bom desse jogo aqui, mano, é que é tipo assim... tem como você fazer várias paradinhas. Ah, mano, será que eu passei alguma coisa aqui, mano? Cadê? Ah, vou ter que voltar aqui. Calma aí, galera. Tem que voltar, tem que fazer certinho, né, mano?
Eu só não sei se tem que parar aqui no meio da rua também, sinaleiro, sinal vermelho, esses negócios, né, mano? Não sei. Aí, beleza. A primeira vez que eu joguei esse jogo aqui, eu não tinha gostado por causa que ele derrapava demais, mano, o carro. Agora parece que melhorou bastante, mano. Deu uma leve melhorada. Opa, passei por cima ali, deu bom. Esse barulho de estar trocando marcha aqui também é muito louco, mano. Bom, como é a nossa primeira vez, né, cara? Aí. A gente fica meio que perdidaço aqui no jogo, né? Mas a gente vai aprendendo, né? Não deve ser tão difícil assim, não. Bom, primeira missão aqui eu fiz, beleza. Agora, sinceramente, não sei o que tem que fazer mais. Tá, vou chegar aqui de novo no cara. Olha quanta gente que tem aqui, mano. É muita treta pra pouco espaço, tá ligado? Aceitei, continuar. Beleza. Eu não sei o que é, né? Eu só tô apertando aqui. E tô fazendo... e tô apertando tudo e vai que vai, né, meu parceiro? Opa, tem um carro aqui. Vamos pegar esse carro aqui, né, mano? Ixi. Ah, tá bom que eu sentei atrás, né, mano? Tá de sacanagem. Banco da frente, né, meu amigo? Aí, ó. Vambora, vambora. Agora melhorou o gráfico. Ih, passei. Mano, nem olhei. Eita! Freia, mano. Caramba, meu parça. Mano, muito louco esse carro aqui, hein? Já gostei, hein? Carrinho brabo. Só que, caramba, o bicho corre demais, mano. Ainda bem que não é por tempo, né? Se fosse por tempo, eu tava lascado. É aqui na parte de baixo, aqui, ó. Aí, ó. Cheguei. Não sei o que tem que fazer. Opa, é uma mina. Saí do carro aqui. Acho que tem que falar com ela, né? Parece umas legendas muito loucas também, né? Vamos lá, galera. Vamos ter que comprar um carro aqui, então. Eu acho que é isso, né? Pelo que eu lembro também. Eu acho que o carro tá ligado, já tá ligado. Eu sempre fico nessa, né? Será que liga o carro ou não? Vamos lá, vamos lá. Não sei se pode cortar caminho, acho que dá, né? Acho que pode sim. Acho que não tem problema não, né? Quer dizer... Eita, já estraguei o carro da mulher já, mano. Eita, caramba. Deu um totozinho ali, você viu? Foi... Mano, sei lá, o gráfico tá... Tá uma jogabilidade meio que ruim, tá ligado, mano? Tá meio que travandinho, não tô gostando disso. Eu não lembro se da primeira vez que eu joguei tava assim, mano. Eu acho que tava, mano, eu acho. Não lembro. Caramba, o carro derrapou pra caramba aqui, velho. Aqui, ó. Cheguei. Aí, aqui mesmo. Bom, mandou a gente falar com esse cara aqui, beleza? O nome dele é Marco, com um carequinha aí. Vou pulando tudo aqui nessa bagaça. Beleza. Já pegamos o carro, compramos o carro aqui, né? Os caras falaram assim que eles são brother e quase que eu fiz cagada, hein? Quase que eu já pulei daqui de cima muito louco. Mano, dá pra ir por aqui, dá pra ir por aqui por cima, né? Aí, ó, fechou. Dá pra ir aqui, ó, tranquilinho. O bom é que não tem carro, né, mano? Pra ninguém atrapalhar a gente aqui, né, mano? Caramba, o carro tem um barulho estranho, mano. Tem que virar na próxima aqui, ó. Nossa senhora. Nossa. Mano, o carro corre muito rápido. Muito, muito rápido. Olha, nossa, não precisa nem frear, mano. Já derrapa sozinho, meu parça. Olha. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Caramba, que carro maluco. Mano, não tô curtindo muito. Como é que eu posso dizer pra você? Tá dando uma leve travada, mano. Tá dando uma leve travadinha. Sinceramente, tá dando uma leve travadinha. Depois eu vou ver como é que eu faço pra melhorar isso aí. Beleza, eu vou deixar aqui o carro, né? A paz. Olha. Nossa, o carro corre demais, mano. Vou parar o carro aqui em cima. Eu acho que é, né? Aí, beleza. Vamos lá, vai lá com essa mina aqui. Beleza. Não acredito. É simplesmente lindo. A Beck e a Cristina vão morrer de inveja. Ah, olha só a conversa. Olha as conversas. Você pode tirar uma foto minha dirigindo meu novo carro pela cidade? Que sonho. Então, obrigado pela ajuda. E não conte ao Rafa que... Acho que é a Rafa, né? O nome do cara ali. Que eu estava na balada ontem. E ele pode ficar com ciúmes. Que jogo maluco, mano. Bom, ganhei algumas recompensas aí, né? Não sei o que ela tá me dando. Ah, mano, prometo pra vocês que eu vou estudar bastante esse jogo aqui. Esse jogo parece ser bem da hora, mano. Só que eu vou ter que ver também em questão esse gráfico que fica travando. Não gostei muito não dessa parte, viu, mano? Na moralzinha, não gostei não.
Eu acho que ele tá meio pesadão. Bom, ganhei duas coisas aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui, ó. Uma oferta. Cadê? Isso aqui, ó. Vamos pegar isso aqui. Grátis, né? O que será que é isso aqui? Ah, beleza. Deixa eu ver o que é aqui. Vamos ver, vamos ver. Dinheiro. 10k. Opa, ganhei 10k, tá bom. Beleza, dinheiro é sempre bom, né? Opa, mais uma caixinha grátis aqui. Alguma coisa para carro, né, mano? Vamos ver aqui, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Motor. Legal. Motor para carro. Motor, top. Motor comum, apareceu ali para mim. Tá, e tem mais uma recompensa aqui, ó. Esse daqui já é uma caixa premium. Vamos ver para que que serve. E é um motor, hein, mano? É um motor. Será que vai vir uma coisa boa? Nossa, que é isso, mano? Eu ganhei o quê? Que é isso que eu ganhei, mano? É, ganhei uma embreagem. Deve ser pra dar uma melhorada no carro, né? Pelo menos eu tô com 10k ali. Cara, essa foi a primeira vez que a gente tá jogando o jogo. Um joguinho bem diferente, mas bem legalzinho, né, cara? Diferente e legal de se jogar. Só que ele tá dando uma travada meio louca, tá ligado? Tipo, sei lá, velho. Ó, aqui tá indo de boa, mas na hora que pega um carro aqui, ele já dá uma travadinha, tá ligado? O jogo é gostosinho de jogar, mas depois eu vou ter que ver como é que eu faço pra tirar esses travamentos, tá ligado? Bom, eu não sei nem onde que é minha casa aqui, mano. Deixa eu ver onde que é minha casa aqui, ó. Ah, deixa eu ver. Não sei nem onde que eu tô. Bom, eu tô aqui, ó. Eu não sei aonde que é minha casa, tá ligado? Mas vou assistir bastante vídeo da rapaziada aqui, né, cara? Com certeza. E olha o tamanho dessa cidade, mano. Tem muita coisa aqui para você fazer. Você pode virar, você pode trabalhar, você pode fazer um monte de coisa. É igualzinho GTA, tá ligado? Tem bastante coisa para você fazer mesmo, ó. E, mano, o nosso mapa aumentou bastante, mano. Caramba, o mapa aumentou muito, mano. Muito, muito, muito mesmo. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o teu like. Lembrando, né, mano, que se você quiser que eu traga mais desse jogo, comenta aí e também me dê dicas, né, caso você já esteja jogando, né? Então me passa dicas aí que eu me interesso bastante, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o teu like. Se for novo por aqui, se inscreva. E, mano, depois eu vou ver como é que eu faço também pra tá melhorando, né, cara? Como é que chama esse travamento aí? Bem chato, né? Beleza? Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o teu like, se inscreve no nosso canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou, galera, abraço. Fui!